de mão, possessão de barriga, possessão de órgão. Joilson de Assis. Dá uma olhadinha. Pensamos que é o corpo inteiro que é possesso, nada disso. Os órgãos também podem ser possessos, qualquer órgão, desde o dedo do pé até o cabelo. Então, quando se tem um órgão possesso, que às vezes é mais difícil se libertar do que o corpo inteiro, então esse órgão altera, esse órgão faz coisas que você não manda. Ele passa a mão, não tem que passar, ele cria vida própria. Cristo falou, né, que tinha aquele rapaz que tinha um espírito de mente. E o espírito da mente se aloja na mente, então a mente é um órgão. É muito difícil de sair, só sai com jejum e oração. Então Cristo já nos deu a pista. Se tem um espírito que se aloja na mente, então tem outros que se alojam no pé, no fígado, na barriga. O da mente leva a pessoa para a loucura ou fazer besteira, né? E o do pé, tropeçar, cair, dar um chute sem querer. Da mão, já acompanhei casos inteiros de pessoas que apanhavam da sua própria mão. O cara com medo da própria mão. E aí existem os órgãos pensantes, que os nossos órgãos são pensantes. A gente pensa com tudo, a gente pensa com a bunda, a gente pensa com tudo. Mas se tiver influenciado por um espírito, esse pensamento ele é au-au. Ele é o quê, rapaz? O au-au, alterado. Então Cristo falou que tem um espírito que se aloja na mente. Então ele falou que existe um espírito que se aloja em determinado lugar. Você está entendendo? Sim ou não? Hã? A questão de domínio do útero, né? Tem muita mulher que tem espírito dentro do útero. O mais comum é o da barriga, né? Principalmente de mulher. Aí a barriga vai, mexe para um lado para outro. Não é questão de gases, que tem também essa questão de gases. É uma questão de espírito mesmo. Nos órgãos, né? O pensamento que aquele órgão aquele domina, ele é amplificado, é alterado, o espírito altera ele, né? Faz barulho, falta falar. E às vezes até fala, viu? Até fala. Deixa eu ver mais. Tem uma visão de lindos. Como foi falado aqui mesmo na live, mulheres com a barriga que falava, fazia barulho, ela pensava que estava grávida. Às vezes é a baba maldita e às vezes é o órgão pensante que foi possesso. Entendeu? Qualquer órgão pode ser possesso. Uma das características é essa, que ele altera, ele fala, ele começa a ter vida própria. Aí quem tem isso pensa que é doido. Aí, rapaz, tá ficando doido, eu não vou contar para ninguém. Aí esses espasmos pode estar ligado a isso, pode estar ligado a várias coisas. Como veja no nosso canal, né? Espasmos no corpo, né? Tem vários motivos. Um deles é este. Então, por exemplo, se um demônio entrar na mão de um policial, ele vai atirar. De um bandido, ele vai atirar também. Mesmo que o cara não queira, a mão atira sozinha. Isso é grave, não é grave? A barriga da minha mãe faz barulho, ela acha que é verme. Pode ser verme. Pode ser verme. Às vezes são gases, né? Principalmente mulheres que já tiveram filhos, ou tem uma barriguinha gordinha, mas às vezes é espírito. Não quer dizer que é toda vez é espírito. Tem misericórdia, pastor. Amém. Banhos, assentos, chá, foi que eu me lembrei. Então, tem alguma pergunta sobre isso? Veja aí no nosso canal, Possessão de Órgão, Joilson de Assis. Você vai encontrar de vídeos de 6, 7 anos atrás. E são vídeos inéditos. Não tem outro comentário. Pode até ter a partir de agora, mas não tem outro antes. A possessão não é só de corpo. Pode ser a possessão dos olhos, possessão da boca, possessão da língua. É muito comum, eu estava vendo um vídeo de um grande religioso, e tinha uma criança próxima a esse grande religioso, e a língua da criança parecia uma cobra. O religioso falando e a língua. Aí o pessoal já bateu em cima, dizendo que ela estava endemoniada e tal. Não estou dizendo isso, não, tá? Mas ali pode ser uma questão de órgão? Pode. Pode sim.
Qualquer órgão pode ser possesso. Aí aquela área que o órgão domina passa por influências espirituais, né? Tem mais alguma pergunta? Quem é que já viu esse caso, né? Peito balança, barriga, ela fala, só falta falar, a barriga faz. Informações privilegiadas. Deixa eu ver mais. Tem alguma pergunta sobre órgãos pensantes? Veja aí no nosso canal, órgãos pensantes, Joilson de Assis, órgãos possessos, Joilson de Assis. Qual a legalidade que o demônio tem para fazer isso? Às vezes é a oferenda, pactos que a pessoa faz com o próprio. Às vezes a mãe, o pai faz, entendeu? Quando o espírito não faz a pessoa nascer sem aquele órgão, que tem pessoas que nascem sem o órgão, né? Aí ele toma conta do órgão que pertence. Aquilo pode durar anos, pode estar ligado a vermes também, que espírito e verme tem tudo a ver. A legalidade sempre é dada. Os espíritos não fazem nada sem a legalidade. O mal, você está enganado. A gente diz que o mal é fora da lei. O mal é cheio de leis. Ele é cheio de leis, só para lascar os caras. Vê Sodoma? Sodoma era cheio de leis, né? O inferno também é cheio de leis. Mas a lei dele é contra Deus. Então, para ter uma legalidade sobre uma pessoa, às vezes é uma mãe que faz um pacto, uma promessa. Aí o espírito passa a ter direitos legais sobre aquela criança. Entendeu? Quando hereditário pode ser que a própria goste. Eu não entendi. Às vezes é uma mãe que faz um pacto, às vezes é um pai, às vezes é a própria pessoa, né? É como às vezes a pessoa faz um pacto a um santo, aí a criança nasce sem olho, ou nasce alterada. Todo pacto altera. Todo pacto altera a pessoa. Altera para o bem ou para o mal. Sansão tinha pacto? Veja a força de Sansão. Jesus! Eita, lasqueira! Concordo, pastor. Então, todo pacto, veja aí no nosso canal, todo pacto altera. Agora, altera para o bem ou altera para o mal. Sansão era alterado. Sansão, ele tem o pacto do Nazireado. Então, ele era alterado. Às vezes, nasce uma criança, uma pessoa. Eu tratei de uma família. Tratei não. Eu estudei uma família, eles não me pediram ajuda, então não tratei não. A gente só deve tratar de quem pede, né? Mas eu achei interessante, porque todo mundo falava assim, cuspindo. Eu digo, oxi. Aí eu fiquei, oxe, o que que tá havendo? Porque todo mundo falava e parecia que tropeçava na própria língua. Era, cuspia. Aí eu digo, oxe, tem alguma coisa interessante. Eu vou estudar sobre isso, né? Aí eu fui pro mais velho da família, fui para outro, tomar um cafezinho, conversando, né? Aí eu disse, não, eu quero saber se isso é psicológico, se isso é espiritual, se alguém fez alguma promessa, né? Aí daí onde a ficha caiu. Eu conversando com o cara e tomando café, vamos tomar um cafezinho, bora, rapaz, mas rapaz. Aí eu disse, mas rapaz, não sei o que lá, tal. Aí o cara, rapaz, tu sabe de fulano? Fulano era doido por Cicrano, Cicrano era muito bonito, era brabo, ela gostava de mulher, de homem brabo. E era. Aí, como ele não queria casar com ela, ele deu umas namoradas nela, deu uns arrochos nela, ela ficou apaixonada. Eita! Foi? Foi. Aí, ele era um homem que as mulheres desejavam ele, que era bonito, era chefe de futebol, essas coisas, time de futebol, né? Era brabo, às vezes virava juiz de futebol. E os caras lá queriam brigar com ele, e ele, bate! Bate, rapaz! Eu tô dizendo isso! O cara era brabo. Aí a mulher do sertão gosta de homem brabo, né? Aí eu disse, que foi, rapaz? Foi. Aí ela se apaixonou por ele e ficou doidinha por ele de perder as calças. E foi, foi. Oxi, esse bens, menino. E aí, foi o que aconteceu? Não, é o seguinte, ele não quis ela, não. Aí quando ela não quis ele, aí ela dava uns estribidique, dique-leque-neque nela. E era? Era.
Aí ela se pendurava nos caibos. Aí ficava. Vai morrer! Se pendurava nos caibos, era? Se pendurava nos caibos. Aí dava uma crise nela, ela ficava. Dizendo que ia morrer, né? Aí ela só ficava boa quando chamava ele. Chama fulano, chama fulano. Eu vou morrer, eu quero morrer, eu quero morrer. Era. Aí ele chegava, calma, mulher, calma. Dava um cheirinho nela, ela... Só que ela ficava com medo, porque a mulher era muito doida por ele. E dava em cima dele mesmo. Aí ela dava crise direto. Crise direto, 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 direto. Né? Aí a mãe dela tinha uma amiga. A amiga disse, olha, leve para seu fulano dá um jeito nisso. É, homem, quando chega a lua cheia, ela se pendura nos caibos, aí fica pedindo para morrer, aí dá um, cai no chão, fica tremendo. Olha, e a filha dela fez a mesma coisa, né? Aí, disse, oxe. Aí levaram para fulano, aí o fulano fez uma reza com ela, fez uma reza nela, e essa reza, a família desconfia que não foi só para ela ficar boa, não. E era? Era. O cara fez uma reza nela, ela parou de manifestar e esse cara que não queria muito acabou casando com ela. Foi de repente assim, pum! Foi, casou mesmo, a família toda contra, nessa família meia doida, meio assim, vai não, ele pum, foi. Aí ela ficou boa, né? Ficou boa. Ela ficou boa e teve um monte de filho. Aí os filhos têm esses ataques também, né? E na fala... Aí o que eu queria... Olha! Ah, então foi um pacto que ela fez. Foi um pacto. Ninguém sabe o que esse espiritualista fez. Que ela ficou boa e o cara endoidou por ela e casou. E viveu a vida toda com ela, né? Então, mas os filhos nasceram alterados. Isso vai até a terceira geração. Né? Já os netos são menos. E os bisnetos não têm. Olha, então todo pacto, seja feito na igreja, onde for, os filhos nascem alterados. Alterados para o bem ou alterados para o mal. Tem aí, né? Filhos de pacto, Joilson de Assis. Olha o título, preste atenção. Filhos de pacto, Joilson de Assis. Pode olhar, não sei se há 2, 3 anos atrás eu falando sobre isso. O povo de Deus, Israel, eles têm o DNA deles alterados. Porque Abraão fez pacto. Só que a alteração foi para o bem. A alteração de Sansão foi para o bem. Sansão, ele era um homem totalmente alterado. Não era normal um homem levantar um portão de 3, 4 toneladas? A estrutura óssea de um homem não aguenta. Um carro desse comum que você anda custa, pesa 1.000 quilos. O portão de uma cidade estava em torno de 3.000 quilos. E não tem também como você segurar 3 mil quilos, se a coluna não aguentar. Se o cara fizer isso, as coisas descem para o pé, estoura tudo. Então este homem era um homem alterado. Mesma coisa era Davi. Davi não era normal. Por que Davi não era normal? Você já viu um homem matar um leão e um urso? Hã? Hã? Me mostra um homem aí que mata um leão e um urso na porrada. Me mostre um só. Então ele não era normal. Não era. Ele já era, tinha um DNA alterado. Então essas alterações eram encontradas na Grécia. Tá lembrado de Aquile? Aquila? O marido da mãe de Aquila viu um deus pegando a mulher dele na cama. Está na história. O cara chegou em casa, tem um Deus lá e a mulher com tudo. E aí era um anjo, sei lá. E aí esse Deus foi embora, pulou a janela, pegou as calças e pulou a janela. Era um urso, era um urso. Está na história, estuda a história grega. Isso vale, fala em grego, menino. Ritual, right. Aí ela engravidou de Aquila, ou Aquiles. E Aquiles era alterado, Aquiles dava pulo de 5 metros. Qual é o homem que dá o pulo de 5 metros? Hã? Então era algum tipo de pacto misturado com anjo, alguma coisa assim. Sansão não era do mesmo jeito? O anjo visitou a mãe de Sansão. E por que anjo não visitou o pai de Sansão? Hã? É.
Verdade, pastor. No caso de Aquiles, ainda teve o mergulho dele nas águas. A mãe de Aquiles era meio bruxadazinha, né? Ela gostava de um treco-trecozinho, mas a história é bem clara. Lá vinha o rei, que era o marido dela. Quando o rei abre a porta, tem um urso em cima dela, fazendo aquilo com ela. É, então o urso terminou, quando viu ele, foi embora. Eu acrescentei que ele pulou a janela segurando as calças, mas aí ele não quis falar nada. Ele disse: o que é isso? Ela falou: é um Deus. E é? Deus gostoso danado. É meu? É. Aí nasceu Aquila. E Aquila era um super-homem, né? Então, isso vem de pactos, de aliança. O povo de Deus, o povo de Israel, eles têm alterações de DNA para o bem. A mente deles são abençoados. Se você tiver um DNA judeu, pode orar para Deus manifestar esse DNA, que você vai bombar. Tá entendendo? É. Então, nós encontramos pessoas na história alterados, e a maioria deles que são alterados tem algum pacto no meio. Então, os filhos de pactos são todos alterados, ou para o bem ou para o mal. O pacto dá ao ser que foi pactuado o direito de alterar. Entendeu? É. Então, tem alguma pergunta, alguma afirmação? Eu fiz um pacto, meu DNA mudou de repente, muda de repente. Quer ver o seu DNA mudar? Vá para o passado. Aí o seu DNA muda inteiramente. É. Veja aí no nosso canal como desentupir o DNA. Joilson de Assis. Né? Pastor, boa tarde. Se eu fizer. Vocês não estão sendo claro. Digo aí, perguntem ou afirmem, que eu estou aqui para ler. Ou vocês fazem a pergunta ou podem afirmar, eu estou aqui para a gente comentar, né? Ao vivo e tendo o prazer de entrar na sua casa. Que bênção, né? Deixa eu ver mais. Que bênção, né? Ah, o som está muito bom. Minha mãe me levou nas entidades. E eu olhava, os espíritos e entidades decidiram bloquear meu dom de visão, rezando em meus olhos. Como fazer para desbloquear? Uma pergunta interessante, né? Você tinha um dom de visão desde pequeno, era? Deixa eu ver, tive uma visão com um cachorro, como quebrar a hipnose, pronto. Então, gostou desse tema? Procura aí no nosso canal. É só você colocar Filhos de Pactos, Joilson de Assis. Como é que o pactu muda o seu DNA? Ele muda sim.